Salve, salve, boa noite aí a todas e todos. Vamos aí para mais uma live. Hoje vamos entrevistar aí o DJ Night, certo? Que já tá na live aí, certo, rapaziada? Ó, que firmeza! Mais uma edição, edição 35 do Quebrando Correntes, certo? Vamos que vamos. Vamos lá, deixa eu dar mais uma aumentadinha aqui. Pã. Tudo certo. E aí, Night, tá me ouvindo bem? Galera, tá me ouvindo legal aí? É desse jeito. Eu vou convidar, antes de chamar o Night aqui, vou convidar mais um pessoal pra estar encostando na live aí, de repente, né? Vamos lá. Vamos lá, convidar a galera aqui pra estar encostando na live. Aí, Dinho. Certo. Vamos lá. Vou convidar aí o pessoal pra tá vindo na live. Vamos lá, convidei uma galera aqui. Salve, salve, Samuca! Samuca! Salve! Desse jeito, o DJ Night já tá aí. Vamos lá, né? Vamos aí já chamar o DJ Night pra zidar. Já mandei o convite aí, esperar o DJ Night aí entrar pra nós trocar uma ideia com ele, uma ideia de mil graus. Vamos lá. E aí, cachorro! Salve, salve JR, cachorro. Da hora, tranquilidade. Tá ouvindo da hora o áudio aí? Da hora, tá saindo legal. Minha voz tá chegando boa aí pra você? Pô, tá show, pô. Tá show, tá show. Prazer imenso aqui, né? Tá trocando uma ideia com você aí, pelo Quebrando Corrente aí. Da hora. Projeto Que show de bom, bola, né? Boa noite, galera. Boa noite a todos aí que está acompanhando aí, né? E é isso aí. Bora. é isso aí, Night. Mano, e antes de mais nada, né? Pedir pro pessoal que quiser deixar uma pergunta pro Night, só ir aqui na. Tem uma bolinha, tem um ponto de interrogação. Vai lá, clica lá e manda umas perguntas pro Night aí, se tiver a fim de perguntar alguma coisa, tirar alguma dúvida aí, DJ e tal, alguma coisa. Salve, É salve, isso. Pietra, acabou de entrar também. Salve, salve, seja bem-vindo. Fique à vontade aí para fazer perguntas, certo? Ô, Night, Oi. tá vindo um barulhão aí, eu não sei o que que é, um caminhão? É os moleque que passa de moto É o Bololô. arrastando. Tá ligado? Bololô. É toda, acredito que toda quebrada tem a galera que fica assando de moto aí, dando aquelas estraladas, tá Tá ligado? passando bem na sua janela, hein, mano? Mas Vixe, você tá, tranquilo. nem tá ligado, é a noite toda, final de semana. Nossa, mano. Ô, Só louco, Deus na causa. você quer um liquidificador aí, mano? Falei, ô, Nath vai fazer uma vitamina ao vivo aí, mano. Parada. Nossa, já pensou? Ia ser da hora, hein? Ia ser da hora, mano. Mas, Nath, já vamos começar assim, mano. Primeiramente, salve, salve. Mari acabou de entrar, Rubens também. Ô, mano, fala pra Salve, salve, nós aí, mano. galera. Mari. Fica à vontade pra você falar pra nós aí onde você reside hoje, a sua quebrada, tá ligado? Fala seu nome, se quiser, fala seu. Se não quiser falar também, não precisa falar, fala sua idade também. E fala aí, e se apresenta pra galera, fala seu vulgo aí, certo? Fica à vontade. Muito prazer, galera, né? Eu sou o Alexandro da Silva, né? Mais conhecido aí como DJ Night. JR tá ligado já, de miliano nas corre aí, né? Eu tenho 37 anos, velho. Tenho 37 anos aí, galera, né? Eu moro aqui no Jaraguá aqui, né? City Jaraguá aqui, Arábia, né? Próximo da Voit aqui, Pan-Americana aqui, JR tá ligado. Então, essa é a minha quebrada, onde eu resido, né? E a galera aqui é da hora, eu curto pra caracas aqui, a galera muito da hora aí. Eu curto também os projetos culturais, né? Por exemplo, aí, ó, Quebrando Corrente, tem o Fofão Rock and Bar lá também, que trabalha com os projetos culturais, tem o Casarão Arte Livre de Miliano, tá ligado? E é isso, né? Tem o
Coletivo Open Mic aqui em Pirituba. E todo mundo tá no corre, mano. Como sempre, a gente não pode parar. É difícil, difícil pra caramba. Né? Muito difícil, não é fácil pra ninguém. Mas faz parte, né? Faz parte. E é isso, mano. Vai dar um salve pro Amaro, acabou de entrar. Meu mano Amaro, tamo junto. Fala pra nós aí, como é que chegou a música aí na sua vida, cara? Tá ligado? Você cresceu ouvindo o quê, mano? Porque eu falo pro pessoal, eu cresci ouvindo muita música brega, sertanejo, você, dos seus pais, né, mano? Qual a sua influência que você cresceu ouvindo? Pô, logo a música black, cara e tal. Fala pra nós aí. Então, as minhas influências, é assim, ó. Eu comecei no começo de tudo, eu curtia muito eletrônica. O house, o drum bass, né? Eu curtia muito essa área aí. Mas eu curti bastante também aí, né? O sertanejo aí, aprendi com meu pai também, aqueles raizão, muito louco também. Muito MPB também, né? Show de bola. Nossa, gosto demais, né? Daí, tem essas influências aí, né? Eu vim pra. Assim, eu comecei a curtir muita coisa, já tava no Nordeste, era pivete. Mas eu vindo pra São Paulo, tem o meu primo Marcos, né? Que ele é DJ, né? Eu vi ele tocando, cara. Eu falei, nossa, que legal! Através dele, eu comecei a conhecer vários gêneros musicais, assim, inclusive o hip hop, assim, né? O rap, assim. E aí eu comecei, mano, foi a partir dele que eu comecei a curtir o rap, né? Curti o rap e daí eu coloquei na cabeça que eu queria ser DJ também. E aí a minha. Ah, pode falar. Pode concluir aí. Então, daí o meu início é igual a todos os DJs. A gente começa com as caixinhas de som, uma caixinha aqui, outra ali. Né, pegando aquelas festinhas de aniversários, as quermesses. Na minha época que eu comecei, tinha várias quermesses. Você tá ligado também que essa época, mais ou menos, eu acho que era. Não sei quantos anos você tem, mas eu acho que mais ou menos aí a Eu gente tá no mesmo. tenho 15 anos. Tem 15 anos. Mano, eu acabei de fazer 18, velho. Acabei de fazer 18. Eu não, só jovem, pô. Ah, pode falar. É onde eu ia chegar, mano. Ia te perguntar Ah. em relação a isso mesmo, mano. Como é que bateu em você? Você falou assim, porra, mano, que muito louco, eu quero ser DJ, tá ligado? Porque até deixar uma coisa bem clara aí pra todo mundo, pra quem não sabe, né, mano, que os equipamentos de DJ é caro pra caralho. Eu aprendi isso muito com Nike e com Dinho, tá ligado, mano? De É muito valorizar, cara, é certo? De difícil valorizar o sobreviver. DJ, tá ligado? Então, como é que você começou, mano? Falou assim, ó, mano, pô, mano, eu quero ser DJ. Você foi lá e comprou seu primeiro equipamento. Conta pra nós aí. Então, no início de tudo, né, vamos concluir lá. Aí eu comecei a fazer aquelas festinhas, eu comprei os aparelhos de CD, tipo Discman, tá ligado? Eu não sei se você lembra ainda aqueles aparelhos de CD que parecia um videocassete. Lógico, Nossa, pô. eu ia tocar nos rolês com aqueles equipamentos ali, né? E eu ia tocar com aqueles equipamentos, mas eu já vi os DJs, tipo de rap. Né? Lá deu uma caída na live, vamos aguardar aí. Travou a live. Opa, deu uma travada. Deu uma Travou, travada. mas voltou. É assim mesmo. Não, Pode tranquilo. concluir aí. Então, aí eu tava tocando, fazendo aquelas festinhas, mas eu via os eventos de rap, via os DJs no toca-disco, assim, eu olhava assim, eu falava, nossa, mano, muito louco, eu quero fazer aquilo ali. Não, eu não tava, tipo, me contentando só tocar com as paradinhas de CD lá, né? Naquela época, hoje já evoluiu pra caraca, hoje é as controladoras, já facilitou muito. Então, daí eu falei, não, mas eu vou comprar meus toca-disco, acho que foi 2005, 2005 eu comprei o meu primeiro toca-disco, assim que me possibilitou
de estar desenvolvendo as técnicas de scratch, né, as batidas, fazer as mixagens e tal. Aí me possibilitou fazer, evoluir, né? Evoluir. Então, a partir Você foi daí. Eu... autodidata? Você foi aprendendo sozinho? Foi treinando sozinho? Não, não, não. Tá? Sim, a técnica eu fui adquirindo colando com vários DJs. Eu colava direto Ah, com entendi. o Paul tá ligado, né? Mas eu aprendi com o Vand, aprendi com o próprio Dinho, Pack J, né? E com vários outros DJs assim, porque só não tem como, mano. Não tem como chegar a lugar nenhum. Aprendi com vocês também aí. A gente sempre no corre na música, cada um fazendo o seu corre, mas, né? Aí na luta, mano, tá ligado? Vira e mexe, a gente se tromba, faz uns trampos junto aí, você tá ligado, né? Que não para. Mas voltando lá no, no, na, no evolução de técnica, né? Aí eu fui colando com esses DJs, eu fui evoluindo minhas técnicas. Eu vi eles treinando, tirava dúvidas, principalmente com o Paul. Colava nas apresentações de campeonato de DJs, né? Chegava, colava, trocava ideia com a galera, tirava algumas dúvidas. Que tem que ser assim, dessa forma, senão a gente não evolui, né, mano? E fui chegando, por exemplo, numa época de evolução que eu pensei assim, cara, eu quero participar de competição, né? Eu não sei se vocês viram aí, eu tô participando de uma competição aí. Acabei de participar do CMDA DJs, fui eliminado, mas tô na luta aí, como sempre, né, mano? Como sempre, não é fácil. E correndo com vários MCs de rap, né? Com vários MCs de rap aí, graças a Deus aí. Aí fiz parte aí do Força Coletiva, né? Fiz parte aí do Pimenteira Também, Groove. também, também Pra fiz você tá ligado, né? Ô, uma foi uma época da corridinha hora, aí, né, mano? Fez pra. Mano, correria. foi da hora. Foi da hora. Eu curti. Que bom que você curtiu. A gente aprendeu muita coisa, é ou não é? Sim, mano. O que é bom A a gente. gente abraça, o que foi ruim a gente joga fora, né, mano? Com certeza, a gente vai. Serve de exemplo aí, ó. Né? Fez parte da nossa história aí. E, mano, da hora, muito louco. Tem a Pimenteira Groove também, fiz parte da Pimenteira Groove, né? Rodrigo Russo, No, né? O outro mano lá, o é, Max, né? o Max, ó, muito louco. E no, ó, eu fui pular, comecei a pular os grupos. O meu primeiro grupo de rap que eu fui tocar foi o MDP. O MDP. Eu, né? Era eu, o Dodô e o Alex, mano. Eu não sei se você conhece, é de Miliano. Eu morava aqui na Vute, agora mora ali no Ipanema, né? Assim, mano, é difícil, mas eu acredito que eu posso até conhecer, mas enfim, foi o primeiro grupo de rap que você começou a tocar, então. Foi o MDP, mano. Foi o MDP. E eu lembro que foi muito louco. Foi da hora. Foi uma experiência muito louca. Ali foi o início de tudo. E naquela época foi que eu comecei a colar também com o Rodrigo Ruas. Né? Isso aí foi, mano. Isso aí faz tempo, hein? Faz muito tempo. Tem mais de 15 anos atrás aí. Comecei a colar com o Rodrigo Ruas também. Ele tinha um grupo chamado S3P. Aí ele colava com nós e a gente ensaiava junto. Foi daí que eu trombei o Ruas, cara. Até hoje, né? Nós se tromba, nós é brother, nós faz os corre. Aí ele tá ligado que ele é parceirão É, também. o Ruas é monstro, ele tem. Tá passando aí um som meu aí, né? Que eu vou começar só a lançar single, né, mano? E tem uma música que chama Sonho Bom, mano, e tem participação dele, tá ligado? Do Rodrigo Ruas, tanto no vocal, quanto ele chega no vocal, como fecha na levada também, né, mano? E, mano, e a gente fez parte ali, eu também lembro, o Força Coletiva, o JMC, o Rodrigo Ruas, né, mano? Tá ligado? Então é isso, a gente fez parte aí dessa caminhada aí dos caras. Depois cada um foi, né, mano? Foi viver sua vida, né, mano? Fazer o seu corre, tá ligado? E cada um decidiu pra onde Faz tocar. parte, faz parte, Cada tá ligado? parte, né, mano? Tá ligado? Mas é isso. A gente tem que, independente de qualquer fita, tá torcendo aí pela saúde dos caras, né? Que os caras estejam bem, que a família dos caras esteja bem, né, mano? Tá ligado? Porque Oh, nós com estamos fazendo aqui pra certeza. nós também, né? Com certeza, a gente tem que sempre desejar o bem para todo mundo, mano.
Tá ligado? E o mundo hoje a gente, o mundo tá turbulento, tem tanta maldade no ar assim que você fica assustado, né? Verdade, verdade, mano. Mas aí, vai falando, aí fala pra nós. Você entrou pro grupo MD, você ficou quanto tempo com os caras, você lembra? O MDP? Ah, eu acho que eu fiquei uns 2 anos. Tem uns dois anos. Bastante, 011. Uns 2 anos tocando com os Os caras. Isso, uns 2 anos. Aí depois eu fiquei um tempo tocando pro I.L e o Juninho, não sei se você lembra. Irados e Largados. Eu lembro desse Salve o nome. Rei, lembra? É, lembra? Salve o Rei, eu sei. A morte é só um fato, eu morrerei também. Salve o Rei, salve o Rei. Eu sei, lembra dessa aí? Irados e Lembro. Largados, era o Juninho, miliano, miliano. Ele, Miliano. muito bom também. Ele, né, hoje ele tá, parou, né, com a música, tá fazendo outro corre aí também, mas tá ligado, onde a gente se trombar, tamo junto e misturado também, né? E aí veio, aí, como eu te falei, veio Irados Largados, depois, pouco tempo, já foi na época que eu comecei a me envolver já também com o FLO também, que já era o Jota, o Mola, olha, Pode crer, aí eu já comecei caramba. na época colar com o Fantom também, mano, foi bem na, lembra que o Underground lá, o Gangster tava bem alto, 2005, 2006, essa época aí, até antes, 2000 e 2003, 2004, né? Você chegou a tocar no TMJ? Que tinha o TMJ, que era o Jota, né? E o Mola, né? Era o nome do grupo era Então, Tamo Junto. Você lembra disso? eu cheguei a fazer um freelance, eu lembro. Eu acho, Lembra? se eu não me engano, parece que foi. Esse TMJ foi assim, eu acho que foi assim que. Eu acho que os caras, como ela ainda tava no Noroeste Niggas aí, foi um outro grupo paralelo, não foi? Se eu não me engano? Foi Pô, era um nessa época? paralelo, era o tal de TMJ, tá ligado? Aham, Do sim que Gangster. eu acho. Aham, eu acho Do que eu fiz um. Guta. Eu lembro. Lembra? Eu lembro, eu acho que faz. É, eu fiz um freelance pra eles lá no Pera Marmelo, mano, na época. Né? Eu Pode crer. acho que durou pouco, que depois não vi falar muito assim, os caras começaram a fazer o corre mais independente, né? Pode Mas os crer. trampos dos caras é sem palavra, mano, Mano, você é você é louco. louco, mola, Jota rimando, trampo, Pega independente o de qualquer coisa, os caras é bom, né? Que faz. CD lá do Força Coletiva lá, o Nossa Música, né, mano? Eu tenho até uma participação na Nossa Música, eu participo também, né? Conheço essa faixa, foda, monstro. Mano, você fez o Squash ali, não fez? Parece? Do Nossa Nossa, Música. sim. Fez o Squash e tal, fez um. Bom, a única coisa foi que os caras esqueceu de citar seu nome no Squash, né? Mas tudo bem, a gente fala. Né, então, eu percebi, mas não, tranquilo, nós tá no corre, Tranquilo. né, mano? Nós Tranquilo. esquenta a Mas de boa. cabeça não, de boa, vamos que vamos. Vamos que vamos. É, né, É, mano? Tem que tá. falar, Tem que porta. É falar, o verdade. bagulho tem uns riscos e não. Tá os riscos lá, né? Em várias faixas, mas esqueceram de citar o DJ Knight lá no. Mas tudo bem, a Na, gente na, lembra aqui, ó. Tá aqui, ó. na, Tá aqui, tá aqui, ó. é, não, tá ligado. Porra, cê é louco. Tá ligado? E, mano, eu acho que também vocês fizeram um som também com os servidores do rap, também foi Força Coletiva, servidores do rap. E você e o Indaís, né? Não, esse é com os R2 servidores Indaís. do. Não, esse com os servidores do rap aí eu não participo não, tá ligado? Eu ajudava ali no apoio vocal e tal, que eu sei qual é a questão que você tá falando. É Força Coletiva e servidores do rap. Só que era o Ruas, é o Ruas, o Jota, né? E vinha os manos lá dos servidores do rap, o Gordão, né? Eu, o Gordão, outros manos lá. Tá ligado? Ainda isso mesmo não chegou a fazer. Tá, mas eu confundi que tem um que tá você, né? O Porta tá o J é tá R2, né? No caso É o você. Money, você fala? E os Money, os que é um Raga, né? É o Raga, a Nossa, gente que vai lançar. Vamos mano, lançar esse som aquele também. não, aquele ali, mas faz parte do meu set que você é louco, pesado demais. Pesado. Eu toquei inclusive, né, numas lives, acho que foi no, na live de do mesmo hip hop de 2020. Só que
O Facebook, direitos autorais, cara, eles estão derrubando o áudio aí. Se você for ver minhas lives, algumas tá sem áudio porque foi derrubada pela rede social. O que que eu fiz uma estratégia agora para não, né, que não cair o áudio. Eu coloco um beat guia e toco todos. Eu não sei se você viu o mês do hip hop agora, 2021. Eu coloco um beat guia. Eu fiquei preocupado, mas eu não cheguei assistindo. Então, depois você dá uma olhada lá. Eu coloco um beat guia agora e toco e eu faço um remix de todas as músicas. Eu toco em todas as músicas em cima desse beat guia. Aí ela vem como remix, aí eu não perco o trampo por causa de direitos autorais. É, dessa forma que eu tô trabalhando assim, nas lives, né? E hoje, como é que você tá se virando aí, mano? É live, né, mano? Tá ligado? Aham. Tô fazendo live, né? Mano, eu tô me virando dessa forma que a gente tá falando. Eu tô fazendo as lives. Os MCs, né, me contratam aí pra mim tá fazendo as lives no, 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 nas apresentações deles. Também eu faço as minhas lives independentes aí. Eu fiz, inclusive, aí também coletivamente hip hop aí. Da hora, mano, sonora. Coletivamente hip hop, estamos juntos, misturado, da hora, né? Juntamente aí, quebrando corrente. Projeto pesado de vocês. Né? E voltando lá. Então, aí a live também a galera vai fazer, por exemplo, quer fazer uma track que tenha muito scratch no som. A galera tá me contratando, graças a Deus, também para estar trabalhando dessa forma aí, agregando aí no som deles aí muito colagens e efeitos aí que, nossa, faz parte aí, o DJ tem que estar sempre envolvido no hip hop, né? Assim como os outros elementos, não podemos esquecer aí do b-boy, do grafite, o MC, o DJ, os quatro elementos aí. Mesmo o hip hop tá da hora, muita gente boa tá apresentando também, né? E é isso aí, mano. Tô esperando a minha vez ainda se apresentar. O meu nome foi habilitado, mas ainda não saiu a data, não. Tá ligado? Então, tem bastante gente aguardando. Prolongaram, né? Muita gente se inscreveu, mano. E é da hora, cara. É da hora que a galera. Vamos correr atrás. Então, tem que ir pra cima, é a hora de aparecer essa aí, e ainda tá entrando a ajuda de custo aí, que ajuda a galera gravar uma track aí, né, produzir um beat, e ajuda de alguma forma tá melhorando o trabalho pro público, né, e, pô, quanto melhor o trabalho, né, mais agrega aí, né, a cena do hip hop aí. Foi porque antes o pessoal não sabia o caminho, tá ligado? Muitos MCs e grupos não sabiam do meio do hip hop, tá ligado, mano? Essa é a real mesmo, porque. Muito, é verdade. Eu também nem. Eu fiquei sabendo que existia o meio do hip hop por causa do Gangsta Flow, liga? O Gangsta Flow que parou de cantar. Gangsta Flow, ligo, pô, ligo. Ele era lá de. Acho que era de Franco ali. Achei tá morando na praia agora. E aí eu lembro uma vez trocando ideia com ele, ele falou, mano, você posta no meio do hip hop? Eu nunca tive lá, não. Eu falei, mas o que é isso aí, mano? Meio do hip hop? Eu não sabia, mano, tá ligado? Aí tipo, ele falou, ó, tá vendo como é que é, mano? Os caras não falam, os caras ficam aí guardando, porque quanto menos grupos, menos. Isso ele falando, né, mano? Porque quanto menos grupos se inscrever, sobra mais dinheiro, tá ligado? Aí vamos supor, aí ganha mais, tá ligado? Quanto mais, aí diminui, tá ligado? Teve uma época que era assim, né? Teve uma época que era assim, né? No começo, é isso mesmo. Eu soube, quem me deu um salve foi o Amarildo, mano. Ainda foi por acaso, nós trocando ideia e tal, né? Até que eu fui fazer, ele deu um salve em mim também para me fazer um freelance também pro Rebentos MCs, lá no Anhangabaú. Apresentação, acho que encerramento do mês do hip hop, né? Mas nesse. Ah, pode falar. Esse aí que você falou nesse encerramento, é aquele que tinha os quatro palcos lá no. Aí, os Lá, quatro palcos, os os quatro quatro palcos, palcos, né? Que os era o quatro palcos. sul, era sul, norte, leste e oeste, lembra? Nessa época, eu acho que foi, acho que ficou uns, eu não sei se 2 ou 3 anos nesse esquema, não foi?
Ou mais? Ficou... Então, nessa época, quem era a linha de frente lá era o Pirata, né? O Ice Boy, teve o Easy J, teve uma época que fez parte também da linha de frente ali. Do Easy J, eu não cheguei. Não sei se eu lembro, cheguei a participar do meio do ritual quando ele era o coordenador, né, mano? Mas esse aí que você falou, eu lembro que eu participei, mano. Esse foi o maior cachê, mano, que eu peguei do meio do ritual, que eu peguei R$1.500, mano. Na época, agora o bagulho caiu drasticamente. E tem uma parada que é o seguinte, né? Eu não sei se você percebeu, antigamente, até nessa época aí, os caras chegavam com o RG lá rasgado, parça, e se inscrevia. Tá ligado? Se inscrevia. Eu me inscrevi com o meu todo desbagaçado, depois que eu tirei um outro novo, mas o meu tava todo desbagaçado, vencido há mais de 10 anos, pô. Era meio desorganizado. Então, aí parecia que era o piso do hip hop, tá ligado? Era tipo assim. Aí o que aconteceu, mano? Aí quando entrou o X aí, aí os caras começaram a meter, mano, agora vai ter que mostrar portfólio, vai ter que mostrar caminhada, tá ligado? Que eu colei na reunião lá e eu prestei atenção, mano, no que ele falou. Ele falou, mano, eu tenho, acho que 15 pessoas ou mais, ele falou, trabalhando pra ele. Vamos supor, você se inscreveu, aí um cara que trampa pra ele vai lá, vai puxar toda a sua ficha, mano, pra ver se você tá na atividade. Tá ligado? É isso mesmo. Porque acontecia? O cara ficava sem cantar o ano inteiro, não fazia nada. Aí, tipo, quando vinha o mês do hip hop, o cara ia lá e se inscrevia, mano. Tá ligado? Não, tipo assim, beleza, o dinheiro não é meu, o dinheiro é da prefeitura. Mas aí é sacanagem, né, mano? Você não tá fazendo nada. Você fica só esperando, não faz nada o ano inteiro. Aí quando chega no dia, você vai lá e se inscreve. Aí os caras pegou, mano, foi bem na goela nessa daí, mano. Aí muitos caras ficou louco, ficou bravo, tá ligado? Por quê? Ficou bravo, né? É porque os caras começaram a puxar, tá ligado? Falaram assim, ô, mano, mas peraí. Quem tá realmente na cena, né? Puxar quem tá correndo realmente no hip hop, né? O cara não tem um vídeo recente dele, o último vídeo dele aqui é de 2002 que ele cantou, mano. Vixe, não, aí não dá, mano. Aí não dá. E uns caras assim tiram até a vaga dos caras que tá de miliano correndo aí. Né, realmente aí defendendo o hip hop no peito, né? Pra você ver, aí os caras fez esse bagulho aí, mano. Por isso que agora muita gente encontra dificuldade. Aí a sorte que tem aí, tem a produtora aí, né, mano? A produtora tá fortalecendo. Fortalece, faz todo o processo, né, mano? Tá ligado? Mas uhum. Não é o cara saber se inscrever sozinho, porque aí o cara morde o dinheiro todo, né, mano? Morde o dinheiro todo. Quem, até hoje, quem me representa é o IDM, mano. O IDM me representa. Mas independente de qualquer coisa, o que você falou tá certo. O artista tem que pegar e aprender a se inscrever, mano. Né? Sim. Tem que andar com as próprias pernas de alguma forma, assim. Se você souber, mano, que às vezes também tem outro lado, o cara trampa pra caramba, que nem seu cara, você trabalha, aí você, mano, eu não tô com cabeça pra fazer isso. Aí você vai lá, mano, você tá pagando uma pessoa pra fazer pra você. Tudo bem, mano, é isso, tá ligado? Agora, se o cara tiver a oportunidade mesmo de fazer, faz, mano, tá ligado? Porque só vai quebrar a cabeça a primeira vez, depois já era, né? Na época que eu comecei, começou a rolar a parada do mês do hip hop, eu não sabia nem o que era release, mano. Eu não sabia o que era release, não sabia o que era portfólio. Eu comecei a partir do mês do hip hop, quando começaram a organizar, pedir os documentos, aí eu comecei a sofrer. E aí, tipo, eu tava pensando assim, teve um ano que o Jota, né, eu paguei pro Jota fazer pra mim, né? Acho que foi o segundo ano que eu participei do meio do hip hop. O primeiro ano foi aquela. Tava fácil pra caramba, que eu tinha que mandar os documentos mais ou menos lá, como a gente tava comentando. Você pra lembrar. E nessa aí que você tá falando, tinha que levar na papelada, não era? A papelada, nossa, né? Você tinha que fazer. Você fazia tudinho a parada, salvava no pendrive e depois tinha que imprimir tudinho, é isso mesmo, eu lembro, né, agora ainda bem que facilitou, tudo digital, né, mano, PDF é outra coisa.
E ainda ia nas reuniões e os caras falavam, ah, eu prefiro como antigamente, mano. Que ia lá e entregava lá o seu portfólio lá em mãos, tá ligado? Mas não, mano, é mais fácil você mandar por e-mail, você vai abrir, vai ler lá, tá ligado? Ô, você é louco, é. De casa. Então, porra, não tem nem comparação. E não toma espaço nenhum, né? Ficar lá no e-mail lá de boa, é PDF, é bem, como se diz, bem leve, né? E é isso, tem que, assim, que a gente tem que acompanhar a modernidade, mano, a tecnologia tá aí e vai mudar muito, mudou pra caramba, vai mudar muito mais, a gente tem que acompanhar, se não acompanhar fica pra trás, né? Ô Nath, mano, mudando um pouco de assunto assim, você tem um sonho de tocar em algum lugar especial assim que você ainda não chegou a tocar, mano? Tá ligado? Assim, mano. Numa pegada louca, você fala, mano, eu queria tocar naquela festa, tá ligado? Que ainda, mano, e eu vou tocar, você fala, eu vou tocar, tá ligado? Ah, eu tenho um. Mano, imagina, tipo, você tocar no Lollapalooza, mano. Cê é louco! Ah, tá ligado? É show de Irado. bola, é muito louco. Ó, imagina, isso é sonho de, eu acho que qualquer artista, né? Imagina, tipo, eu, você, o Verdade. Idaís, no Lollapalooza, aquele mar de gente. Mano, você se arrepia. Show de bola, você entrar naquela vibe positiva de todo mundo, mandar aquele som da melhor qualidade, da melhor positividade possível, e é isso, muito show. Louco. Boa noite, aí o primeiro passo, hein? Entrou aí, mandou um salve aí. Ô, tamo junto, juntos e misturado aí, primeiro passo. É nóis, DJ Wilsinho. Wilson, salve DJ. Wilsinho, tamo junto a galera toda aí, né, que tá acompanhando. É, às vezes passa alguém aí, a gente Mas trocando ideia, tranquilo. deixa passar, mas tá ligado, tamo juntos e misturado. A galera aí é nóis. Deixa eu ver. O que que o. Assim, falando de você, o que que o DJ Night não gosta quando ele tá tocando, mano? O cara chega e fala, toca Sabotagem. Mano, é Quantas assim, vezes você quando. ouviu falar toca Sabotagem, mano? Não que seja ruim, Vixe. né, mano? Não, é muito louco. Você é louco. O cara é um mestre, é um mestre. Mas é assim, mano. Perdi as contas de quantas vezes os caras vêm pedir toca Racionais, toca Sabotagem. Os cara é monstro. Mas você tem um set na sua cabeça, você tem uma sequência, você nem tá lembrando daquele som, porque, mano, um set, você quer aquela sequência pra sair tudo da hora que você quer, que a gente treina e tal. Aí vem um mano ou vem uma mina, pede o som e você dá as ideias, fala. Eu vou tocar, só aguarda um pouquinho aí, aguarda um pouquinho, a pessoa fica lá em cima te enchendo o saco. Imagina quando a pessoa já tá louca já, mano. E tá lá em cima de você pedindo pra tocar o som. Você se desespera. Aí não é só essa pessoa, aí chega uma outra, né? Mano, o DJ Tipo fica assim, pirado. entende, né? Você tipo entende tal que a pessoa tá na vibe e tal, mas é Sim, mas não dá para brigar com a pessoa, mas a gente tenta trocar uma ideia, enrolar, né? Aí quando dá, eu vou lá e procuro atender o pedido assim, mas acho que dá trabalho, galera. quando for assim, né, você já põe no seu set ali umas três do Sabota, umas três do Racionais, porque se acontecer, Sim. ele fala, beleza, mano. Não tem porque eu só dou um play e já era. Então, é assim, ó. Às vezes eu terminei de tocar o som, mano. A pessoa tá louca. Falou, mano, toca o som do Racionais, igual aconteceu. Eu falei, mano, acabei de tocar, deixa eu tocar mais umas aí. Aí depois eu volto, senão ia ficar muito em cima, não dava, tinha muita gente e tal, né? E daí eu tinha que enrolar de alguma forma. A pessoa tomando aquelas cajibrinas, tá ligado, tá nem aí, quer se Ah, divertir mesmo e já era, faz parte. Eu entendo também quando eu tô tomando uma cajibrina, eu tiro uma onda. porque por isso que tem local, mano, que o DJ fica lá em cima, né, mano? Porque Sim, aí não tem bem. como a pessoa ficar Casa enchendo o noturna. saco lá. É, então Casa os caras já noturna. O fica. DJ fica numa cabine lá, isolado. Porque o DJ que tem que trabalhar sossegado. Se você trabalha sossegado, sem ninguém tirar a sua atenção, você dá um trampo legal. Porque, mano,
Às vezes, de tanto eu dar atenção pra galera aqui, um chama aqui, outro aqui, outro aqui. A música acaba, mano. Eu só tenho. Aí eu vou, falei, nossa, não deu nem tempo de mixar uma com a outra pra não deixar parar. E o som e a festa não dá aquela quebrada. Mas a galera fica em cima, às vezes não dá nem tempo. O som acaba, você tem que. Não dá. Você não tem nenhum outro engatilhado. Você tem que escolher qualquer um a milhão e dar um play. Eu falo, caramba. E a galera tirando atenção, mas é como eu falei, a gente faz parte assim, né? É muito louco. A galera, sem o público, mano, não existe o artista. Verdade. E deixa eu falar pra você. Lá no Fofão, mano, eu não sei se você viu lá que reformou, mano. Não sei se você Eu chegou a vi, ver. eu vi, eu vi, Tá eu ligado? vi, Agora a postou a parte ali parada embaixo, lá. embaixo ali, arrancou as mesas, tá ligado? Aquelas mesas que ficavam no canto do lado direito, ali onde o tio ficava. Eu Ali lembro aqui no. arrancou tudo. Ali Eu ficou tipo quero. uma pista agora. Ficou uma pista Livre, e livre, né? ficou livre. E o palco ficou em cima do barzinho. Tem onde o Fofão fica embaixo? Eu sei, sei. Lembra onde ficava a mesa de sinuca? Lembro. Então, o palco ficou ali e a mesa de sinuca ficou. Só que tudo no alto. A mesa de sinuca ficou do outro lado, perto da porta lá da porta de aço lá, em cima. Aí a Sim. escadinha, tinha a escadinha pra subir, ficou do lado direito, bem no cantinho. Seu. Você sobe. Você sobe, aí você já cai na mesa de sinuca e em frente à mesa de sinuca tá o palco lá, tá ligado, mano? E tem um Nossa, que corredorzinho louco, mano. pra você ir pro palco, até chegar no palco lá, tá ligado? Ou seja, acredito que ano que vem, né, mano? Depende muito se esse vírus maldito, essa vacina atrasada aí. Mas Esse ano que vírus vem a gente vai aí estar. só deu mancada, né? A Acabou gente vai com estar tacando fogo lá no todo Fofão, mano. mundo. Fofão. Ah, se Deus quiser, mano. Se Deus quiser, eu quero encostar lá, ver o ambiente novo do Fofão. Fofão, tamo junto. Parabéns também pelo seu projeto. Você, irmão, vocês todos. Aí é sem palavra. Pode Vai crer. lá. E lá em cima, lá, mano, vai ser bom pro DJ, que ele vai ficar lá no canto, lá, e a galera lá embaixo, tá ligado? Então ele vai Tranquilo, ficar não ali. vai tocar o que ele já tem em mente, né? E já era isso. Pô, legal, da hora. Tu sabe que, Cenário mano, novo, cenário novo. você sabe que é o Dinho que é o residente lá, mas você sabe que você encostar, mano, ele Não, fala, tudo nosso, cara. Eu segue vou a fazer festa questão de aí. encostar. Oxe, você é louco? Sabe? Já vou preparar meu set pra encostar com o Dinho. Dinho é, mano, tá Mano, ligado. Inclusive, Dinho, tamo junto. Dinho é parceiraço. na volta do Juntos e Quebrando misturado. Corrente, Dinho. Ah. na volta do Quebrando Corrente, eu quero você lá, mano. Certo? Na Ou, se volta do Deus bagulho. quiser, mano. Se Deus Certo? quiser, sim, vamos. Certo? Você está Todos. tocando fogo lá, tá tocando lá, arregaçar só as pedradas monstras, tá ligado? Vixe, já prepara aquele set underground que eu tô ligado que a galera curte uma parada underground lá, monstro. Mano, nós arrepia, scratch, tá ligado, vamos que Vai ser vamos. tranquilo lá, vai estar só vocês, ninguém vai ficar em cima lá, louco. Não, é. Então, de boa, né? O DJ vai trabalhar mais sossegado, mas o público tá ligado que sem eles nós não tem um artista, tamo junto misturado, é nós. Ô, Night, Ah. e deixa eu falar pra você, quando às vezes você, porque tem MC, mano, que não consegue, que ele não, na hora que ele tá rimando, se você fazer uma virada ou jogar um squash, o cara se perde, né, mano? Não sei Sim, se já tem. aconteceu isso com você, de algum MC já, tipo, chegar e já chegou de alguém reclamar, ô, mano, não faz squash. Reclamar assim, tipo, pedir, né, mano? Ô, mano, não faz squash não, senão eu erro a minha letra, tá ligado? Ah, não, sim, Aí, mano, eu ninguém faz, costumo. eu já acho muito louco, mano. Sim, Já ó. no meu caso, eu É. já acho louco. Então, como eu sei que tem MC que tem essa dificuldade, porque ele tá acostumado só. Vai ensaiar, não tem DJ, tá ligado? Tem É tudo muito em reto, né, MC. mano? É, entendeu? Tem muito MC que é só o pendrive mesmo, mano. Aí, como diz o som lá do Formiga lá, não tem um DJ, tá ligado? Só tem um Então, pendrive. Tem muitos MCs aí que só vai com pendrive e tal. E aí é complicado, como se diz, é complicado essa situação aí, né? Porque, mano, o DJ fica meio que perdido, mano. é porque. Entendi, eu entendi. Porque, mano, o cara chega e fala, mano, não faz squash não. Você fala, pô, mano, beleza, você vai espetar lá.
Aí vai ficar assim, tá ligado? Tipo, mano, aí o show do cara vai ser aquela parada. Porque já é robotizado, né, mano? E é querendo não é ali assim, reto. E quando o cara vai ali fazer isso, já dá aquela quebrada. Então, né? Então, é assim, ó. Eu já. É, tem muito. Eu já pergunto pro MC, tem muito MC que já, né, não gosta, fica meio que. E perdido também, que se o DJ faz o scratch pelo motivo de não ensaiar com o DJ e tal. Aí, exatamente por isso, quando vou tocar para alguns MCs aí, né, eu já pergunto, mano, você quer que risque no seu som? Né, eu já pergunto, porque já aconteceu do mano chegar e falou, ô DJ, não risca não, deixa, né, como eu não tô acostumado com scratch, só dá uma segurada, já deu essas ideias. Mas, mano, o que eu me lembro assim foi umas duas vezes, mas, tipo, eu entendo dessa forma assim, né, que os caras tem MC que não tá acostumado aí com DJ, e aí meio que se perde mesmo. Também, né? Tem que ter esse bom senso de chegar a avisar já. Não, sim, tem que dar uma avisada, porque o DJ do hip hop, ele. Qualquer MC que vai se apresentar, geralmente os caras gostam de scratch. Tem MC que nem precisa se falar nada, o cara já olha e fala, caralho, muito louco, vai, DJ. Fala, mano, fica à vontade já, ô, você é louco. Quatro elementos aí, né? Uma coisa pode falar. Também, mano. O cara jamais. Deixa eu mandar um salve aqui pra galera que tá que entrou, né, mano? Sim, demorou. Vamos lá. Entra o Gisele, Poliano e Paloma. Paloma, salve, salve, Paloma. Salve, salve. Gisele, minha esposa, te amo demais. Tamo junto e misturado. Aí sim, maravilhosa, aí. Minha família. Minha família tá sempre junto comigo, mano. Graças a Deus aí. Né? É tão difícil, mas eu tô nas pistas. Hoje também, graças à família, mano. Família, família é o alicerce é aí. Porra, é o alicerce, porque se não tem a família ali pra estar te amparando nas horas mais difíceis ali, mano. E sempre a família. A gente sabe que, né, assim, tá sempre lado a lado, independente de qualquer coisa. E é isso. Mano, e uma coisa também que os caras têm que aprender, mano. Você não gostou com o DJ, risca, você já chega e troca a ideia. Não vai falar no microfone. Oi, DJ, não risca, não. Então, é chato. Nunca, ó, eu nunca aconteceu isso comigo. O Dinho já me contou, o Dinho ficou puto. Ele, pô, então, mano, mas é chato o cara chegar a dar essas ideias. Polêmica, pra não ter polêmica, eu não vou citar nome. Mas ele falou, pô, mano, o cara ainda me dá um salve. O cara ainda dá um salve de boa. Não precisa, ó. Pô, o cara foi desumilde, pô. Você é louco, o cara é... O cara, mano... É sério, foi atitude errada, não deve fazer isso. Constrangedor, você é louco, o DJ tá ali, o cara tá ali pra complementar o hip hop de alguma forma, fazendo uns scratch e tal. Se o mano não gosta do que atrapalha no beat dele, não é que atrapalhe, me expressei errado, do scratch no som dele, Atrapalha ele ele. rimar, né? É, então, que ele. Chega e dê as ideias, tipo, mano, no cantinho, ô DJ, então, tá ligado? Já era, tá? Agora fazer, você é louco, dar as ideias no microfone, tá tirando. Aí não dá, né, mano? Aí eu tinha um Não pulo dá. alto, viu? Tá Não, ligado? tu, mano, eu pulava, quem que não pula alto, pô? Você é louco? O DJ dando mó trampo lá, tocando o beat do cara, segurando lá pro cara, né, fazer a apresentação, o cara vai lá e dá dessas, nossa, que mancada. Cara desumildão, mano. Eu não sei se chegou a ver, mano. Eu fiz uma apresentação com o Tio numa TV ali, na TV web ali. Tá ligado? Aí, tipo assim, nunca tinha ido rap lá e nem DJ, tá ligado? E aí a gente foi lá e quebramos lá os padrão e tudo. Aí o Palista instalou na hora, ele começou a fazer squash lá, ele começou a fazer, todo mundo ficou de boca aberta, mano. Aí até a Nossa, é muito louco. O Dinho regaça, cara. Você é louco. A apresentadora pegou e falou assim, nossa, ele manda, hein? Aí na hora eu me segurei, tá ligado? Pra não dar nada. Mas foi muito engraçado, gente. Não, mas, nossa, ó, muita gente, tem lugar que eu vou por aí tocar, o rolê que eu vou tocar, que a galera fala, nossa, mano, é o toca-disco, aquele de Miliano, eu falo, mano.
Vamos apresentar e vai ter o toca-disco, né? O toca-disco, o vinil não morreu, tá nas pistas, veio a fita tape, né? Aí veio o CD, tá aí, ó, pendrive, tá, cartão de memória, mas o vinil tá passando tudo isso. O vinil tá nas pistas, né? Inclusive tem duas gravadoras de vinil aqui no Brasil, que é uma na Baixada Fluminense e outra aqui na Barra Funda, né? Nossa, que firmeza. Ô, Nath, você já tocou fora aqui do estado, aqui de São Paulo, já, mano? Fora do estado de São Paulo, mano, não. Assim, fora do estado, não. Eu recebi um convite, teve uma época aí que eu recebi um convite do Fantom. O Fantom deu um salve aí. Tá encostando lá em Minas, mas eu não consegui, né? Chegar. Né? Eu falei com ele que eu ia entrar em contato pra gente estar tá agilizando pra ir, mas acontece que eu acabei não conseguindo. Não deu, não deu, né? Eu trabalho, aí eu tenho que. No intervalo do trabalho, aí eu faço o corre do rap, do hip hop. A gente ainda não vive de música, né? O sonho de qualquer artista é viver da sua arte, né? E ainda não atingi esse patamar. Mas se Deus quiser, a gente tá na luta. Mano, que as coisas boas acontecem, às vezes a gente não enxerga, tá ligado? A gente reclama de uma coisa ali, mas tá acontecendo uma coisa boa ali, a gente foca só ali, ó. A coisa boa tá aqui, ó, na nossa cara, e a gente tá focando ali. E tá moscando, né? E, tipo, não, tá vendo que é igual, tipo, eu era feliz e não sabia, lembra? Tem esse ditado, pessoal, porra, tava naquele lugar, naquele trampo lá, tava naquele trampo era show, hoje, tipo, era feliz naquela época e não dei valor, Sim, né? é bem essas mesmo, é bem essa. E É, aqui quando hoje a vida. o cara vem, mano, e traz o cara vem e traz o beat no celular. Nossa, cara. Aí você tem que ter ainda o cabinho lá que eu esqueci o O nome. cabo, porque assim, quando o MC vem se apresentar e traz o beat no celular, às vezes, se o cabo não tiver perfeitamente, tá bom, o cabo 100% bom, ou a entrada do celular não tiver 100%, mano, não vai nem reconhecer o Cerato. E daí o MC fala, mano, mas eu colocava ali no som e funcionava, mas é diferente do Cerato. Ou às vezes o beat vem em outro formato, cara. Imagina, você vai tocar o beat do mano e ele vem num outro formato, às vezes vem num pendrive, né? Quando é no celular, você é louco, vindo em outro formato, é difícil de encontrar, que tem muitas pastas. Pendrive também vem em outro formato, às vezes vem com um monte de pasta, difícil de encontrar. E aí, tipo, o MC acaba achando que é culpa do DJ ou culpa do equipamento do DJ, mas não é. Eu sempre falo pros MCs, mano, beat sempre no pendrive e no formato e MP3. O Amaro lembrou, o cabo auxiliar. Você tem o cabo aí, não, mano? Cabo O auxiliar, aquele que tem o RL lá, né? O vermelho e o branco. Aí você liga o P2, né? E para conectar direto no celular. Então, aí quando não tem isso, aí o mano tenta arrumar um. Igual a gente tava trocando ideia agora, falando dos cabos. Você entra na CPUzinha do celular, lá na memória, para caçar o bit naquele meio mundo de pasta. E quando às vezes você acha o bit, tá em outro formato. Você é louco, cara. Complicado. Complicado. Aí a única salvação, muitas das vezes, é fazer esse esquema do cabo auxiliar aí. Ligar Sim, direto pô, na e mesa. hoje, assim, eu sei que, né, mano, mas hoje, no, pô, praticamente, pô, estamos em 2000, vamos para 2022, né, mano, temos que, mano, tomar vergonha, né, não pode chegar numa situação dessa, chegar com o Sim, bicho no a gente celular, tem que ser, é o fim, mano. tem que mostrar profissionalismo, pô. É ou não é? Mano. Pelo menos um pouquinho. Eu procuro, mano, quando eu vou tocar, eu procuro não depender, mano, de nada, de ninguém. Eu procuro ser o máximo de profissional possível, levando todos os meus equipamentos. Me preparo. Teve uma vez aí que eu me preparei tanto que esqueci os cabos no Uber, lembra? Lembra Lembro, no evento lá no Érico Veríssimo lá? Nossa, aquele dia foi
Estressante, cara. O cara foi sangue bom, né, mano? O cara foi sangue bom porque poderia... Ele, alguém, algum passageiro poderia ter pego, que ele falou que nem sabia que tava as coisas no banco. Né? Depois, no banco não, no bagageiro lá atrás, lá, tinha esquecido os cabos. Todos os cabos ligavam os equipamentos ali, sem aqueles cabos não ia acontecer nada. Mas graças a Deus, no final deu tudo certo aí, né, mano? Pode tudo crer. certo, faz parte aí. Depois disso eu fiquei mais atento, assim, quando tem que pegar a Uber aí, eu presto bastante atenção se não ficou mais nada mesmo, óleo, reóleo, ou aí tá ok, é isso mesmo. Pode crer. E assim, Nath, e tipo, mano, há quanto tempo, mano, eu até esqueci de perguntar, quanto tempo, quantos anos você tá aí na caminhada de DJ, fala aí. Ah, há quanto tempo? Ó, eu iniciei, o início de tudo foi em 2001, né? 2001. Aí eu comecei com aqueles equipamentos de CDs, aí eu fui migrando até chegar no hip hop, tocar disco e tal. Dá uns 20 anos, assim, foi incluir tudo, mas com os toca-disco mesmo, tem uns 15 anos, assim, tipo, né? Foi intimidade, assim, com os toca-disco. Nesses 15 anos chegou uma época que deu uma desanimada, chegou uma hora que você desanima, mano. Que é difícil demais, não é fácil, a gente pega vários obstáculos no caminho, tem obstáculo que te desanima tanto que você fala, mano, não sei se eu vou... Aí você deixa de canto lá né, o seu instrumento musical, pelo menos assim comigo aconteceu dessa forma, eu falei, vou deixar de canto, eu vou pensar pra caramba, vou esfriar a cabeça pra depois ver o que eu vou fazer. E aí eu vi que, mano, eu sem a música na minha vida, assim, se eu não fazer parte da música de alguma forma, tem uma frase que eu uso sempre aí, música sem fronteira, música independente da música, eu gosto de vários estilos musicais, mano, música não tem fronteira mesmo, independente do idioma, sei lá, música é... A gente precisa daquela adrenalina, né, mano, de estar no show ali, estar tocando... Nossa, então, eu aí... Tocar aquela resenha, tá ligado? É muito foda, né, mano? Sim, então, aí eu não consegui. Eu falei, cara, vou ter que voltar porque ficou um vazio. É sério, ficou um vazio, não dá. Eu falei, não, eu vou dar continuidade, senão eu não sei o que eu vou fazer. A minha parada é essa ali, a minha vida ali vinculou, tá bem vinculada à música ali. Eu tocar disco ali, vixi. Eu amo. É mó viagem, meu parque de diversão. O Dinho tá ligado, o Dinho, mano. Quando pega eu e o Dinho pra treinar, chama o Pack J, a gente cola com outro DJ também aí. A gente, nossa, a gente viaja, passa 4, 5 horas ali e a gente não vê nem o tempo passar. Quando vai ver, tá as mulheres chamando, ô, e aí, vai vir pra casa não? Esqueceu das mulheres, as mulheres reclamam. Sabe como que é? Tem que dar atenção pra família também. Senão chega em casa, toma umas vassouradas da mulher. Mas acontece, né, mano? Aqui você tá. É, ali, normal, tá ali, normal, pô. Nada rolando e faz o squash. Aí você acaba esquecendo do tempo, né, mano? Tá ligado? Então, porque é algo que a gente gosta, né? Demais. Você que é MC de miliano, você é louco. Você vê, ouve um beat, você já quer fazer uma rima. Ainda né? Andando com os camaradas ainda, você aí que quer ficar lá, mano. É, no maior resenha, trocando maior ideia mesmo, ó. Acabou de né, da hora. Neia, salve Neia, salve Leandro aí, mano. Opa, tamo junto. Ô, Leandro, tamo juntos e misturado, meu parceiro, meu primo, sangue bom. Da hora, valeu aí. Juntos e misturado aí, Leandro. É nóis. É, a Neia também. Ô, Neia. Muito obrigado aí. Boa noite aí, juntos e misturados também, todos aí, se eu deixei passar alguém aí também, é nóis. Você lembra qual foi o último show que você fez, mano? Não entendi. Você lembra da sua última apresentação? Antes da pandemia? É. Mano, a minha última apresentação antes da pandemia, cara, faz tempo, hein? Ixi. Caraca, mano. Tá vendo? Ó... Nossa, então, porque já vai para 2 anos, já vai para 2 anos, né?
A pandemia já vai para 2 anos, então, tipo, mano, foi em novembro, ó, foi em novembro, lá no Beco do Naga, a última festa da família Open, do coletivo Open Mic no Beco do Naga. Eu colei, você mano. Colou, mano, foi no último que foi, sabe qual que foi? Foi em novembro, não foi isso aí? Novembro que colou até o MP, lembra? Sim, nós ficou no maior resenha lá quando acabou lá e tal. Sim, isso mesmo. Lembro, mano. Era o Nossa, último. esse dia. A minha última apresentação era pra ser aqui no, no, na Rua do Meio, no, no, na Festa dos Meninos, aqui o... Eu acho que você ia se apresentar na festa de 2 anos também, porque o dono correu. Você não tava? Você tava, mano. Na festa dos dois. Ah, não, eu acho que foi a festa de dois. Mas era antes da pandemia, né? É, antes da Essa aí. pandemia, mano, Então, tava. porque teve essa do Beco do Naga que você encostou. E aí depois teve o do Quebrando Corrente. Isso mesmo, foi Quebrando Corrente. É isso mesmo. Eu vou falar pra você, agora pra Foi você Quebrando Corrente. até pra você chorar, porque é o seguinte, a festa de 2 anos já tava tudo certo, o palco ia vir, o palco da prefeitura, ia vir 500 kit lanche, mano. Eu consegui desenrolar 500 kit lanche, tá ligado? Tava parceada lá com da prefeitura lá, era até o professor, o Fonseca lá, o vereador lá, ele colocou 500 kit lanche, E o é mó palco, corre para conseguir mano, conquistar nossa, tudo isso, essa estrutura, né, mano? lá do lado da estação Jaraguá, imagina, parça. Do lado da E estação Jaraguá, o palcão lá, o pessoal saindo da estação, vendo música ali, o DJ tocando, você acha que o pessoal não ia parar ali, mano? na hora, você chega cansado, de repente você vê um evento assim na quebrada, da hora, todo mundo curtindo. Ainda mais um estilo musical que muita gente, às vezes, muita gente não conhece a cultura hip hop assim. E passa e tem a oportunidade de estar prestigiando assim, para, fala, caramba, não conheço, mas tem vontade, mas nunca teve um tempo, de repente está passando ali próximo, fala, vou dar uma atenção. Pô, Pode você é crer. louco, fora a galera que é enorme aí, o público do hip hop que curte a periferia, você é louco, da hora. Uma pena mesmo. Ô, Nath, já estamos chegando no nosso grande finale aí, mano. Agradecer sua participação aí. Valeu, valeu demais. Pô, Então, sem você pode palavras, ficar você é louco. e, mano, fica à vontade aí para mandar o seu salve aí para quem você quiser. Se eu te esqueci de perguntar alguma coisa, você já fala aí. Fica à vontade aí, mano. É isso aí, mano. Eu gostaria de agradecer a todos vocês aí, né? Da produção aí, Quebrando Corrente aí, a todos os envolvidos aí, que é muita gente, senão eu vou acabar esquecendo alguém. Então, a todos os envolvidos aí, parabéns aí pelo projeto. Muito obrigado pelo convite também, né? Vou mandar um salve aqui para minha quebrada, City de Araguá, que é Avoit, Arábia minha do Mal. quebrada, Arábia do Mal. Oh, você é louco, quebrada da hora. Eu morei 4 anos, acho Rincão. que. 4, 5 anos. Ô, mãe, eu morei 5 anos na Arábia, né? 4 anos, né? 4, 5 anos na Arábia. Quando a gente começou a colar, eu acho que você já tava, ainda tava na Arábia, não tava? Depois você Tava. saiu de lá, depois você foi pro Rincão, né? É, eu tô Lá lá no em Alvina cima, agora. lá. Agora eu moro no Alvina. Então, você foi pro Rincão, aí depois você foi pro Alvina aqui. Ah, Alvina. suave, isso mesmo, então, mas é tudo quebrada nossa de miliano, pô, você é louco, né? E aí, como eu falei, um salve pro coletivo Open Mic, um salve pro Carlinhos lá. De assalto lá, de família de assalto. Carlinho, muito sangue bom, família Open Mike, sabe, com Formiga, Cleito Pirituba. Mano, é muita gente, então é um salve pro coletivo Open Mike em peso, né? Tem Falou o Open Canibal Mic, já lá, falou em todo mundo. já fala em todo mundo, tá ligado? Um salve pro coletivo Ocupa Pinheirinhos em peso, vocês são pesados. Pro Sandro lá, pro Zazar, pra banda Indaís, mano. Sem palavra vocês aí, né? Um salve pra minha família, que tá sempre comigo também aí, nas horas boas e nas horas ruins. Família, tá ligado. Minha família, eu agradeço demais. Graças a Deus. E é isso, mano. Agradecer vocês aí. Falou, Você, mano, você, sem palavras aí.
Qualquer coisa, dá um salve aí, junto misturado. Vou continuar aí prestigiando a programação do, Boa, acho daqui que a é pouco da galera aí, agora vai Poesia entrar dos o Dinho, Anjos, né? né? Vai Vai entrar o entrar o Dinho Dinho depois. e aí às 21 horas vem o Poesia dos Anjos aí, com o Amário aí entrevistando a rapaziada. Boa, Primeiro, com Alex, certeza. forte abraço, mano. Se Tamo cuida junto, aí, mano. tamo junto. É nóis, se cuida também aí, né? A galera aí, né? Todo mundo tomando cuidado aí com o coronavírus aí, que, mano, não é brincadeira. A gente vê as coisas acontecer aí e não pode dar as costas, porque quando a gente pensar que não tá acontecendo com a gente, então vamos se cuidar todo mundo aí. E é isso, boa noite para todos aí. Vamos lá, É irmão. nóis. Boa noite. É nóis.